sobre a missão de trabalhos e que a gente possa acalmar nosso coração. Nossa irmã Luciana vai fazer uma pequena leitura do Êxodo, que a gente possa entrar no clima da palestra. Não diga jamais que é pobre. A pobreza não é falta de dinheiro. A pobreza verdadeira é a falta de compreensão. Todo aquele que compreende a vida, que sabe dizer uma palavra de conforto, que sabe estender a mão compassiva ao que sofre, que sabe distribuir alegria e otimismo, é rico, imensamente rico de bondade, que jamais falta, por mais que você a distribua por milhares de pessoas. Que assim seja. Quero lembrar a todos que nossa casa Coimã, Associação Espírita de Eurípides Bastão Novo, está completando 44 anos de exercício, né? E está com o que a gente chama de Operinha, é uma barraca de livros que fica ao lado do Bradesco. Quem quiser prestigiar, fazer uma visita lá, né? Ajudar a comprar um livro de literatura espírita, né? Seria muito bom a visita lá para prestigiar nossa irmã Marluce e todos que fazem a Casa Espírita Eurípides Bastão Novo. No sábado terá uma palestra também, na comemoração do Eurípides Bastão Novo, uma palestra no GEL, 8 horas da noite, com o tema Estranho Moral. Será a palestra, vai ser proferida pelo Heleno Vidal, no Centro Espírita lá de Caruaru. E dia 15 terá o seminário de 9 às 12 da manhã. Quem não sabe onde fica a Associação Espírita Eurípides Bastão Novo, era a mesma rua que ficava o CT, Avenida José Magalhães de França, lá em cima. Então sejam bem-vindos, vamos prestigiar o Eurípides Bastão Novo e aprender um pouco sobre a doutrina, sobre a moral do Cristo na doutrina espírita. Então, nesse momento, que a gente possa tirar dos nossos corações qualquer sentimento mesquinho, qualquer sentimento de mágoa, rancor, algum desequilíbrio durante o dia, para que a gente possa pedir a Deus e a espiritualidade amiga para nos intuir no melhor entendimento da mensagem da palestra de hoje. Assim seja. Eu vou fazer uma pequena leitura do Evangelho segundo o Espiritismo, do capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos, a parte 14, 15 e 16, que é o suicídio e a loucura. A calma e a resignação adquiridas na maneira de encarar a vida terrena e a fé no futuro dão ao espírito uma serenidade que é o melhor preservativo da loucura e do suicídio. Com efeito, a maior parte dos casos de loucura são provocados pelas vicissitudes que o homem não tem forças de suportar. Se, portanto, graças à maneira porque o Espiritismo o faz encarar as coisas mundanas, ele recebe com indiferença e até mesmo com alegria os reveses e as decepções que em outras circunstâncias os levariam ao desespero. É evidente que essa força que o eleva acima dos acontecimentos preserva a sua razão dos abalos que o poderiam perturbar. O mesmo se dá com o suicídio, se excetuarmos os que se verificam por força da embriaguez e da loucura, e o que podemos chamar de inconscientes, é certo que sejam quais forem os motivos particulares, a causa geral é sempre
descontentamento. Ora, aquele que está certo de ser infeliz apenas um dia e de se encontrar melhor nos dias seguintes, facilmente adquire paciência. Ele só se desespera se não vê um termo para os seus sofrimentos. E o que é a vida humana em relação à eternidade, se não bem menos que um dia? Mas aquele que não crê na eternidade, que pensa tudo acabar com a vida, que se deixa bater pelo desgosto e infortúnio, só vê na morte o fim dos seus pesares, nada esperando. Acha muito natural, muito lógico mesmo, abreviar suas misérias pelo suicídio. A incredulidade, a simples dúvida quanto ao futuro, as ideias materialistas, em uma palavra, são os maiores incentivadores do suicídio. Elas produzem a frouxidão moral. Quando vemos, pois, homens de ciência que se apoiam na autoridade de seu saber, esforçarem-se para provar aos seus ouvintes ou seus leitores que eles nada têm a esperar depois da morte, não vemos tentando convencê-los de que, se são infelizes, o melhor que podem fazer é matar-se? Que poderiam dizer para afastá-los dessa ideia? Que compensação poderão oferecer-lhes? Que esperanças poderão propor-lhes? Nada além do nada. De onde é forçoso concluir que, se o nada é o único remédio heróico, é a única perspectiva possível, mais vale atirar-se logo a ele do que deixar para mais tarde, aumentando assim o sofrimento. A propagação das ideias materialistas é, portanto, o veneno que inocula em muitos a ideia do suicídio, e os que se fazem seus apostos assumem uma terrível responsabilidade. Com o Espiritismo, a dúvida não sendo mais permitida, modifica-se a visão da vida. O crente sabe que a vida se prolonga indefinidamente para o além do túmulo, mas em condições inteiramente novas. Daí a paciência e a resignação, que muito naturalmente afasta a ideia do suicídio. Daí, numa palavra, a coragem moral. Assim seja. Vou passar a palavra para a nossa irmã Maricélia, que vai conferir a palestra de hoje. Geralmente eu trago temas de vivências, ou minhas, ou de alguém muito próximo, de fatos que têm ocorrido, e eu gosto de discutir, o máximo dentro do estudo, essas situações, porque é como se eu estivesse me colocando no lugar de cada pessoa que passa por elas, além das que eu mesmo vivencio. Hoje, o tema que eu trago para vocês é dores e agonias da alma. E eu faço um questionamento: isso passa? A gente, ao longo da palestra, vai conversar sobre isso, e a gente vai chegar à conclusão se isso passa ou não, e que meios a gente pode estar utilizando para que isso passe por nós e por alguém que esteja necessitado das palavras nesse momento. Vocês não estranhem se por um acaso, em alguns momentos, eu ficar emotiva com alguma passagem. Nem tão pouco se eu ficar efusiva com alguma passagem. Porque essa palestra, na confecção dela, foi um misto de muitas emoções. Então, eu creio que estejam aqui presentes conosco também, não só os espíritos que vêm estudar sobre isso, mas principalmente aqueles que já passaram por esta situação e vêm dar a sua palavra de conforto fraterno, de alerta fraterno, tipo, não faça o que eu fiz. Cuide da sua vida, salve a sua vida, ou salve a vida de quem está próximo, precisando do seu auxílio. É um tema que é, assim, sensível, delicado, mas eu vou tentar trazer o mais suave possível.
informações. Tem alguns tipos de coisas que eu não irei tratar aqui hoje, porque é extenso e eu observei que futuramente outras palestras vão entrar com esses temas que serão necessários. Eu trago um poema, se eu não me engano, ele é de Manuel Bandeira, e diz assim: Desesperança. Esta manhã tem tristeza de crepúsculo, como dói o pesar em cada pensamento. Ah, que penosa lassidão em cada músculo. O silêncio é tão largo, é tão longo, é tão lento, que dá medo. O ar parado incomoda, angustia. Dir-se-ia que anda no ar um mau pressentimento. Então, às vezes, são essas as sensações que quem está com as dores nas suas almas estão sentindo. E eu faço uma pergunta: como é que surgem as dores da alma? Eu fiz uma pesquisa com vários psiquiatras sobre esse tema. E a gente vai falar primeiro, segundo o psiquiatra, psicoterapeuta e consultor comportamental Isaac Efraim, sobre a mente. A nossa mente, ela é propriedade do cérebro em produzir imagens, produzir pensamentos, produzir interpretações em função dos estímulos que o cérebro recebe. Esta imagem que a mente produz, ela tem a capacidade de estimular o cérebro, de novo, e de novo, e de novo. O que você pensa, o cérebro acha que está ocorrendo com o corpo. Então, como é que surgem as dores da alma? A alma dói? Por onde foi que começou o pensamento que você gerou? E dali ele foi se repetindo de novo, e de novo, e de novo. Quando você tem uma notícia ruim, esse estímulo ele vai produzir uma imagem que é absorvida como um sentimento negativo. Isso é uma reação natural de todos nós. Esse estímulo negativo vai gerar um sentimento negativo que vai invadir o cérebro, toma conta dele, e toda a produção de suas imagens cerebrais virão contaminadas com esse sentimento que nos afligiu. Esse sentimento negativo que invade o cérebro, ele vai, portanto, ter a imagem correspondente à sua negatividade. Toda a produção da minha mente, ela vai vir coberta de pessimismo, de negativismo, de negatividade, no sentido de perigo, ameaça, de coisas ruins que estão acontecendo. E isso passou a estimular o meu cérebro, fazendo uma retroalimentação. Então, no momento que eu senti aquela primeira sensação que não foi boa, a gente, como ser humano, como animal, que a gente foi criado como animal racional, a gente tem um sentimento de luta ou fuga. Ou a gente vai fugir daquele sentimento e vai ficar amedrontado, para que ele não aconteça, porque o nosso inicial é tentar salvar a nossa vida, ou a gente vai ficar para reagir de uma forma que às vezes pode ser agressiva, uma forma de ser mais, como eu posso dizer, agressiva, invasiva e muitas vezes gerando mais conflito com o próximo. Na maioria do tempo que vivemos, a gente, com esses sentimentos, com esse tipo de retroalimentação, a gente vai ficar hipnotizado por esses sentimentos. Eles são tão constantes, tão malignos, eu diria assim, que eles acabam envenenando a nossa alma e a gente não consegue sair desse loop. A gente continua vivenciando esses sentimentos que não são positivos e acabamos nós mesmos nos hipnotizando. Lembre-se que eu ainda não falei de nenhum obsessor, de nenhum karma, de nem coisa desse tipo. Eu estou falando da sua mente.
de como você vive no dia a dia, de o que você está pensando no seu dia a dia e como você está alimentando esses pensamentos, se eles são positivos ou se eles são negativos. E são, se são os negativos, por que você está alimentando muito mais e gerando todo esse mal-estar, né? Essa retroalimentação negativa. Então o cérebro, ele vai nos levando a ficar prisioneiros e um mundo cheio de preocupações, de perigos, de necessidade de controle para evitar esses perigos. A gente não tem controle sobre tudo. A gente não tem controle sobre o filho que usa droga, sobre o marido que é alcoólatra. É, a gente não tem controle, muitas vezes, sobre as nossas finanças. Por mais que a gente receba um salário fixo, tem uma hora que a gente vai gastar mais com alguma doença, com alguma coisa que quebrou em casa. A gente não tem controle do futuro. A gente não está no futuro. Aqui e agora nós estamos nesse presente. E a gente só pode controlar este aqui e agora. A respiração que você faz nesse momento, a saliva que você engole nesse momento, nem o seu batimento cardíaco você controla. Ele está batendo sozinho, mas ele está batendo aqui e agora. Então a gente não tem controle sobre tudo, por mais ameaçador que seja. E a gente acaba ficando sofrendo de uma forma absurda por conta disso. A gente fica gerando mais sofrimento. Na questão 943 do Livro dos Espíritos, diz assim: de onde vem o desgosto pela vida que se apodera de alguns indivíduos sem motivo plausível? O efeito da ociosidade. Observe uma coisa. A planta, de alguma forma, ela se mexe. Se mexe. As raízes vão para a próxima profundeza da terra. O caule vai crescendo. E as folhas vão aumentando a copa. Então, ela não está morta. Ela não está parada. Ela tem o seu movimento dentro da parte viva. O animal, ele se mexe? Sim, porque ele está vivo. E porque o ser humano, algumas vezes, ele tem a tendência de ficar feito uma parede na vida, de estancar, de ficar ocioso. A parte da inércia, já diz nos estudos do Espiritismo, que ele não é produtivo. Nem produtivo você fazer o mal ao próximo, nem tampouco também ficar inerte sem fazer o bem, ou sem fazer nenhuma ação que contribua com este mundo. Nós não viemos para isso. Nós viemos para viver, para nos movimentar. Então essa ociosidade, ela nos adoece. A falta de fé, não interessa no que você acredita, se chama Deus, se chama Cristo, se chama Buda, o nome do orixá que seja, a força maior do universo, mas você tem fé em alguma coisa. Até quem não tem crença, tem fé em alguma coisa, nem que seja nele mesmo. Lembramos nós que cada um carrega a centelha divina dentro de si. Então, ele tem fé nem que seja nele. E, geralmente, saciedade. Eu me perguntei, quando eu estava relendo essa palestra hoje nesse vídeo, nós viemos para este mundo com fome de quê? Nós viemos fazer o quê? A nossa fome, a nossa sede, saciamos de quê? Eu, à medida que fui crescendo, fui entendendo que materialmente a minha necessidade era apenas de um teto, de uma casa que me abrigasse. Nunca tive necessidade material de ser rica. Apenas queria um teto. Uma família. Não gerei família própria. Mas eu sou agraciada por ter meus pais vivos, por ter meus irmãos, por ter meus sobrinhos. Então, eu tenho família. Então, o que eu entendi que vim ter fome
Eu estou conseguindo saciar. E eu pergunto a cada um, neste momento, dentro de si, você já parou para pensar do que é que você tem fome? Você tem fome de fé, de Deus, de espiritualidade, de dinheiro, de casa, de comida mesmo, de comer? Você tem fome de quê, atualmente? O que é que te causa, de alguma maneira, um desconforto que você acha que você ainda não conseguiu saciar? É importante a gente saber o que não nos deixa confortáveis. Para aqueles que exercem as suas faculdades com o fim útil e segundo as aptidões naturais, o trabalho nada tem de árido e a vida se escoa mais rapidamente. Lembra da ociosidade? O trabalho que diz aqui, segundo o livro dos Espíritos, não é o meu trabalho material. Não é o que eu faço para ganhar dinheiro para esta matéria sobreviver. Mas existe um trabalho maior que você veio fazer aqui, que são as relações interpessoais. Eu vim aqui aprender a interagir com o próximo. Se o comportamento do próximo, de qualquer forma, me incomoda, ele é semelhante a mim. Então ele é meu espelho. O que eu não me sinto bem com ele, não está bem em mim. Se eu me sinto tão incomodada com ele, então eu estou respondendo a esse comportamento. Esse comportamento existe em mim e por isso que eu me sinto incomodada. Então, por isso que as relações, no momento que você trabalha, as relações interpessoais é o maior trabalho que você já veio realizar nesse planeta. É a maior caridade que você já fez. Foi tentar crescer ao lado do próximo. Não existe ninguém mais difícil do que nós mesmos nos relacionando com o próximo. Suportam sua vida, suportam as vicissitudes quer dizer dificuldades. Com tanto mais paciência e resignação, quanto mais agem, tendo vista a felicidade mais sólida e durável que os espera. A gente aqui, com o nosso trabalho de nos relacionar da melhor forma possível em fraternidade com o próximo, em caridade com aquele que tem mais necessidade do que a gente acaba superando as nossas expectativas, buscando um preenchimento que às vezes nem imaginamos fazer isso. E mais, a gente passa por dificuldades e tem momentos felizes que a gente não esperava galgar nesta vida. Então tudo depende de como você utiliza a sua vida. Quais são as dores e as angústias da alma? Para a alma doer, eu fui buscar quais são os tipos de dores que eu achei que a alma doía. Tem pessoas que isso às vezes vão desenvolver desde a infância. O tema que eu trago hoje, ele pode ocorrer desde a fase infantil até os idosos das mais altas idades. Então não tem parâmetro. O que é que eu trago hoje? Algumas pessoas vão ter geneticamente, socialmente e também nas relações e no ambiente, vão desenvolver distúrbios mentais, doenças mentais. Algumas doenças que são mais assim agressivas, eu diria, mentalmente, mais difícil deles se sentirem bem, são doenças como a esquizofrenia, que alguns consideram a loucura. E quem tem transtorno bipolar? São as doenças mentais mais delicadas. Observe que eu ainda não falei de depressão. Eu estou falando das duas mais delicadas de estabilizar. E isso não tem idade. Isso eu posso desenvolver desde a infância ou até na velhice. Não tem idade. A desesperança é outra dor da alma. Aí eu faço outra pergunta para você, para quem está assistindo através das redes sociais.
A pergunta mais importante de hoje não é se a dor passa. Eu pergunto para todos: você tem esperança que isso passe? Cada um tem um tipo de dor, cada um tem um tipo de dificuldade. Cada um vem buscar o Cristo, ou aquilo que lhe traz fé, ou lhe acalma, ou lhe transcende, porque, de alguma forma, essa alma está abalada. E você acha que isso vai passar? Responda mentalmente para você, se você acha que vai passar. A descrença na vida é outra dor que, para quem está em sofrimento mental, é muito delicada. Existem pessoas que vão desenvolver as dores da alma através de doenças físicas. Como o quê? Ninguém quer ter câncer, mas de repente apareceu câncer em mim. Então eu vou ter medo, eu vou ter angústia, eu vou ter tristeza, eu vou achar que eu vou morrer amanhã. Não morre não, não é tão simples assim não. Certo? AIDS, diabetes, hipertensão, quem já infartou, quem teve um AVC, acha que vai ficar incapacitado numa cama, não vai conseguir recuperar. Quem sofre um acidente que quebra várias partes do corpo, quem cai como um idoso que quebra o fêmur. Então são coisas que lhe limitam, que vão pouco a pouco lhe entristecendo e adoecendo essa alma e lhe causando desconfortos maiores do que o do corpo. Vai além. A ansiedade é uma delas, que eu falei há pouco no início da palestra. Eu não sou o dono do daqui a pouco. Eu só posso viver agora. Esta respiração, este batimento cardíaco, este agora eu posso viver plenamente. O daqui a 10 minutos, o daqui a meia hora, o amanhã pertence a Deus. Eu não estou lá amanhã ainda. Então eu não posso estar ansiosa querendo resolver um problema que ainda vai ser amanhã, sexta-feira. Estou aqui quinta, agora, pensando sobre mim. Uma coisa que gosta de acontecer, principalmente com adolescentes, mas em qualquer faixa etária, são as desilusões amorosas. Também dói, né? Dói na alma, dói no coração, né? Traição. A traição amorosa é diferente da desilusão, porque às vezes você não foi nem traído, você se desiludiu sozinho. A traição familiar é uma dor também. Ser apunhalado por alguém da sua família, quando você espera que ela seja seu apoio, é delicadíssimo. Frustração no seu trabalho, assédio no seu trabalho, quando você está doando ali o seu máximo, o seu sangue, não está satisfeito e tem alguém mais descompensado que você, lhe gritando, lhe acuando, querendo mais produtividade, querendo mais números, mais, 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 como se você fosse uma máquina e não tivesse tempo nem ir no banheiro, nem tomar um bolo de água. Em algumas profissões, isso tem gerado perda de vidas e outros tipos de adoecimento que vocês não fazem ideia. Se a pessoa escuta um toque de zap, ela já fica assim. Já é o trabalho que está atormentando o juízo dela. Tem trabalhos que são bastante delicados. Dívidas. Tem muita gente endividada que bota a dívida na frente da vida. Se você não estiver vivo, não vai resolver a dívida, concorda? Devo, não nego. Pago por Deus, nos ajudar e puder. Então, a dívida foi feita para dever mesmo. Se você tem um nome, se você fez a dívida que não foi excessiva, você um dia vai pagar. Você não está fugindo dela. Esperamos que não. Você está ali para um raciocínio por isso. Cada coisa no seu tempo. Se você só pode de um em um, vai de um em um. Mas cada coisa no seu tempo. Outra coisa que acomete muito os jovens de hoje, jovens vocês considerem mais ou menos de 15 a 29 anos, mas acometem outras faixas etárias, mas principalmente esses, é querer viver a fantasia das redes sociais. Eles querem viver a riqueza que não tem, a beleza que não tem, porque tudo é no filtro.
Ou eu, se eu tiver dinheiro, eu vou botar botox, eu vou botar cabelo diferente. Esse nem meu é de verdade, é esticado, meu cabelo é cacheado. Eu vou querer botar o cílio, a mama, ficar sem barriga, engrossar as pernas. Isso é homem, isso é mulher. E isso já está pegando adolescentes que não têm o corpo formado ainda. Gente, você ainda vai se transformar. Você já está buscando uma perfeição de pessoas que vivem para vender produtos com a sua imagem, que não é você. Você vive para ser individual, a sua característica, o seu espírito. Outra coisa que eles vivem, a falsa felicidade. Você está pensando que aquele povo que sorri lá, lindo, maravilhoso, está feliz o tempo todo? Depois que ele desligou o telefone, fez aquela foto ali ou aquele vídeo, você sabe os problemas que ele tem? Ele é gente como você. Não é essa perfeição, não. O amor, tem gente que mostra o amor maravilhoso como se fosse perfeito. Hoje, em presencial aqui, que a internet não está vendo, a maioria são pessoas mais adultas, mais maduras, e já viveram alguns amores. É fácil amar? Não. Você tem o sentimento do amor, mas não é fácil amar. Porque o outro, às vezes, não corresponde, machuca o amor, entendeu? É difícil perdoar, é difícil alimentar esse amor, é difícil ver o defeito do amor e continuar amando ele por 1, 2 anos, 3 anos, 10, 50 anos. Você está pensando que quem está casado há 50, 60 anos, graças a Deus ainda hoje vivos, é fácil? Foi fácil viver 60 anos? O amor não é simples. E o jovem acha que aquele amor que é filmado, fotografado, ele é de verdade? Quando você aprender a viver o momento do agora, você vai ver o que é verdade. Freud diz assim, uma coisa que é interessante que a gente vai começar a raciocinar. Ele diz que quem já matou alguém, ele é um possível suicida. Certo? Ele tem esse raciocínio. Ele diz que o suicida, ele queria matar alguém. Ele, às vezes, suicida, ele acha que alguém fez esse desgosto para ele. Esta raiva, essa decepção, esta traição. Só que, às vezes, ele não consegue eliminar a pessoa que o decepcionou, que o frustrou, que o esnobou. Não interessa o termo negativo que a pessoa fez com você. Então, o que é que você faz? Eu vou me agredir, deixo o bilhete e deixo a culpa para quem ficar. Você acha que isso vai ficar com a pessoa? Você tirar a sua vida, vai ficar a culpa com o outro? Você pode deixar o bilhete como for. Ah, eu morri por causa do meu trabalho. Eu morri por causa do amor que não deu certo. Eu morri por causa dos problemas sociais. Você morreu. A pessoa, instituição, ou seja lá que você deixou o bilhete, vai ficar triste, porque é ser humano. Quem não tem sentimento? Mas depois você vai virar uma lembrança. Esta matéria aqui vai estar lá, jaz fulano de tal. Essa matéria se acaba. Seu espírito não. Então não adianta você ceifar a sua vida, deixar o bilhete, que a outra pessoa vai ser minimamente afetada. E depois a gente vai entender o que é que vai acontecer com quem fez isso na sua própria vida. A gente não se vinga do outro, fazendo pior do que o outro, e principalmente fazendo mal a gente. Se você quer um tipo de vingança, faça uma caridade em nome do outro, para que ele melhore o que você achou que ele tem problemas e defeitos. Pode ser que a índole dele clareie um pouco mais, em vez de ser pior do que o próximo. Aí, já que eu perguntei quais são as dores da alma, tem os agravantes que podem influenciar essa minha dor.
a ansiedade, etc, tal, tudo isso pode ficar pior. Quem está com a dor na alma, quem está angustiado da alma, do seu espírito, da sua mente, não só tem a angústia e a dor. O que é que eu posso ainda ficar pior? Que as pessoas ainda vão fermentar a dor que sentem. Uma coisa, por exemplo, a gente falou de traição amorosa. Primeira coisa que o povo vai fazer, aquelas músicas de ruedeira, com aquelas letras que... Sabe o que você faz quando essa letra é negativa? Você já viu cavar um poço? Você vai cavando o poço e se afundando dentro com a negatividade da letra. Se você chorar, amém. Você ainda está pelo menos botando a emoção da lágrima para fora. Se não, aquela música negativa que falou da sua sofrência, seja ela pop, rock, sertanejo, o que é que seja lá, não interessa o estilo, só está cavando a negatividade que você gerou dentro da parte amorosa. Aliás, viu? Os poços que eu vou falar aqui, que a gente está aumentando com o que eu vou falar, não tem água no fundo não, viu? É seco mesmo. Você vai cavando seu buraco. Filmes de terror e violência. No início da palestra eu não disse que a gente cria a imagem? Você já está com a imagem de violência na sua cabeça. Vamos supor que alguém morreu na sua rua, foi assassinado. Vamos supor que você foi assaltado. Tem uma situação de adoecimento na sua rua, na sua casa, na sua família. Aí você ainda vai ver coisa pior do que você vive, o cérebro ficar criando 3 vezes mais situações negativas, pensamentos negativos, insônia, entre outras coisas. A gente ainda vai alimentar os pensamentos que não prestam? Não, gente. Outra coisa que acontece, falando das relações amorosas. Você acha que uma sexualidade desenfreada vai lhe dar amor? Vai lhe preencher o vazio? Eu tive uma desilusão amorosa. Aí agora eu sou Maria Vassourinha ou João Vassourinha? Sai varrendo e pegando todo mundo. Gente, é um vazio tão profundo. Você se sente ainda um nada, usado. Realmente sem amor, até sem o seu. Não faça isso. Porque quando você cai em si, seu arrependimento não é só carnal, é moral, é espiritual. E o seu poço está mais fundo do que quando você se decepcionou. E o outro que você achou que te traiu, que decepcionou, está lá vivendo um relacionamento tranquilo. Se você só fez o contrário dele, isso te danificou mais ainda a tua dor. Uma coisa que a gente vê nos jovens, vocês observam que a vida hoje em dia, principalmente para quem nasce hoje, a gente está num processo, tentando sobreviver. A criança já nasce quase com o celular saindo de dentro do útero da mãe junto com ele. Benza Deus. Eu consegui estudar tudo que eu estudei. Eu levei pelo menos 15 dias indo e voltando com várias palestras, vários médicos, vários profissionais, para que eu tivesse a melhor informação para trazer para cá. E a informação, quando você está 24 horas ligado no teu celular, ligado nas redes, que eu espero que alguém escute e raciocine o seu uso. Eu vou com o celular para o banheiro, fazer xixi, fazer cocô, tomar banho, cair lá na água, me sabonar e o celular ali. Entendeu? Já viram que tem pessoas fazendo propaganda de shampoo, e etc. Estão lá tomando banho com o telefone, minha gente. Eu comer com o telefone, você sabe o que é que você comeu hoje? Se o celular estiver de lado, não sabe. Você sabia que a sua consulta no Sistema Único de Saúde pergunta se você come assistindo televisão, celular ou computador? Porque se você estiver ligado, o cérebro, entendeu? No celular, na informação, que é uma por cima da outra, você não está alimentando o corpo. O cérebro vai entender que não entrou comida. E vai entrar na compulsividade, que vai levar a distúrbios de hipertensão, diabetes, infarto, etc. Você não sabe nem o que é que está comendo, a qualidade nem a quantidade.
Outra coisa que as redes sociais fazem, e são as piores. Eu não estou criticando o provedor, estou criticando o efeito em nós. O TikTok, a informação é 2 segundos. O Instagram, no YouTube você tem ainda os shorts, que são mais curtinhos. O Facebook tem o Reels, Reels, seja lá como quiser utilizar o termo. É tudo tão rápido que você nem piscou, já absorveu aquela informação. Aí daqui a pouco você vê outra parecida, e outra, e outra, e outra. E quando é que você vai parar? Para o olho descansar, para o ouvido descansar do excesso de som, para esta mente relaxar, que ela não consegue nem funcionar se você está respirando direito, se você está digerindo direito, porque é tanta informação impregnando aqui que você nem percebe. Você acha que é o rádio de antigamente. O rádio de antigamente, ele ainda falava devagar, ainda dava algumas notícias com emoções. E hoje em dia as coisas artificiais e rápidas são tão velozes que a gente está ficando compulsivo por elas e não consegue largar. Quem aqui sabe o número do telefone do esposo, da esposa ou de alguém de casa? Sem o celular. Não sobrevive, o resto morre. Já imaginou? O celular quebra. E às vezes a gente só tem um em casa. E aí, quem ainda tem algum número anotado em algum canto? E se o ladrão levar a bolsa com tudo? E o banco está lá dentro do celular? Está a vida dentro do celular? Todos os documentos dentro do celular? Eu assisti uma propaganda interessante, que o rapaz foi assaltado, isso era uma cômica. Cadê sua identidade? Está no digital do celular. Seu título, no digital do celular. Seu CPF, olha o golpe lá dentro. O banco. Como é que você vai identificar que você é você se você não anda com documento mais nenhum no bolso? Eu ando com isso aqui. Isso aqui é o mundo, na palma da mão. E também você fica sem o mundo também na palma da mão. Hoje em dia estão roubando de carro, de bicicleta, etc. Aí você fica louco. Porque você perdeu o celular, você perdeu um órgão vital seu. Aí você corre as 4 freguesias. Até o dinheiro que não tem para fazer a feira, você vai atrás de comprar outro. Porque você já está viciado na informação 360 em 24 horas. Nas escolas, eu peço um pouco de atenção. Quem tem filho, neto, pequeno, prestem atenção, porque está silencioso, mas está ocorrendo. Eu tenho contato com professores. Então, o bullying não perdeu, não saiu de moda. Ele está aí. Lembra que eu disse que as doenças mentais poderiam afetar as crianças? O suicídio pode afetar a criança? Porque ela pode viver o terror na escola dela. Ela também quer agradar. Ela também quer viver legal com coleguinha. Mas tem coleguinha que é pequenininho, mas é tóxico. Já como ser humano em miniatura. Cuidado. Observe seus filhos e seus adolescentes. Cuidado quem usa muito casaco. Os braços podem estar cortados. Quem usa muita calça jeans. As pernas podem estar cortadas. A barriga pode estar até queimado. Porque às vezes ele tenta sentir dores físicas para tentar passar do mental. E às vezes está faltando diálogo para aliviar esse sofrimento dele. E ele começa a sofrer desde pequeno. E não é um apelido ou outro que nós tínhamos quando era criança. Às vezes são coisas extremamente pesadas para crianças de hoje em dia. O preconceito. Você já imaginou quando o adolescente está na fase de transição hormonal, a menina quando vai desenvolver a mama, ela tem vergonha. Nem toda menina gosta de sair mostrando que já tem mama. Tem aquelas que ainda são tímidas. Mas tem aquelas que são à frente e que querem falar as partes do corpo inteiro. Vai deixando a outra sem jeito. Outra
coisa que acontece. E se eu não quiser seguir aquela sexualidade? Você já imaginou o preconceito que esse adolescente, o pré-adolescente sente? Viver uma coisa que dentro dele não faz sentido? E se por um acaso ele demonstra levemente, os colegas dão cacete na escola, dá-lhe habilidade de coisas e outras coisas, que aí já é para lá do bullying. E se a família não apoia essa transição, numa fase de ainda formação cerebral? O adolescente não está completamente com o pensamento formado, não. Ele ainda está tentando buscar a identidade dele, está tentando buscar o eu dele. E às vezes a gente não entende essas transformações. Outra coisa importante, os jornais que vocês assistem hoje em dia. Gente, parem de assistir isso, desgraça. Você já sabe que a desgraça acontece. Para que é que você vai assistir, principalmente na hora de dormir, aquele jornal que ele vai buscar as piores notícias? Só falta botar o avião caiu, só falta botar os corpos despedaçados lá para você assistir. Já não basta a internet quem acessa isso. Aí você vai, não interessa o nome do jornal. Pá, pá, pá. É o café da manhã, almoço e janta. Diminua. Você já tem problema. Aí por que você ainda vai alimentar seu pensamento com situações que você não vai resolver? Você vai gerar uma antena parabólica de pensamento negativo e somar com todos os outros, gerar um satélite de negatividade. Para onde vamos? Alimentando só coisas que não fazem a gente crescer. Fofoca. Gente, disseminar a fofoca com o outro. Quem fala a fofoca não percebe, mas tem um desgaste físico e psicológico em meter a língua no próximo, no trabalho, seja lá quando for. E quem recebe a fofoca sai tão machucado, se sente tão injustiçado. Mas quem compartilha com a fofoca acha que está compartilhando o assunto do dia, o máximo. Isso não é interessante. Isso não gera boas vibrações. Um processo energético positivo. Isso só afunda todos nós que estamos juntos ali fazendo isso. Críticas em geral. Às vezes a gente comprou uma roupa dessa cor. Ah, eu não gosto. Ah, tá feia. Ah, tá gorda. Ah, tá grande. Ah, tá não sei o quê. Gente, tem gente que é tóxico, que só que nasceu para falar mal. Ou peça para a pessoa beber uma água, respirar. Sai um pouquinho de pé. Porque tem pessoas que a negatividade ambulante, em vez de lhe acrescentar sentimentos positivos, só lhe bota lá embaixo. Se você já está com problemas mentais, preocupações, tristeza, ansiedade, angústia, aí a pessoa só botando mais palavra negativa, você acha que você vai sair disso aí? Não. Só vai piorar. Existe também pessoas que vêm descompensadas, às vezes não tão mentalmente, é mau comportamento. Você quer as coisas para ontem. Vamos supor que você vai num hospital, numa clínica, me pagando, um posto. Se quem está morrendo, quem está doente, vai com a dor física, concorda? Até mesmo quem está com sofrimento psíquico, chega lá psíquico. Às vezes tremendo, passando mal, querendo desmaiar. Desculpe. Mas é raro você achar uma pessoa em sofrimento mental que chegue gritando, querendo as coisas para ontem. Ela chega atordoada, sem saber nem o que é que quer direito. Nem sequer médico, nem sequer enfermeiro, nem porque chegou ali, mas graças a Deus chegou. Agora, tem pessoas que querem o atendimento para ontem. Ah, eu paguei. Tá caro, tá demorado, tá não sei o quê. Gente, tem os profissionais que recebem vocês, já são pessoas igual a vocês, com problemas e doenças. Tem profissionais que têm 2, 3 empregos para sustentar suas famílias e não dá, e não recebe, e está atrasado, etc.
A gente está precisando ter um pouco de compaixão com o próximo. Ele está ali para lhe ajudar. O resto de força que ele tem. Porque ele é ser humano e limitado como você. Se você chega por falta de educação, não é doença, agredindo aquele profissional, depois você não sabe por que está lá no jornal de notícias ruins, tal profissional se suicidou no banheiro. Ele não precisa tomar remédio controlado, injetado na veia, seja onde for, para ele morrer, não. Existem remédios mais simples que fazem o coração parar. E ele está na saúde porque ele conhece isso. E ele ceifa a sua vida porque ele busca respirar. E o chefe não observou que ele é gente. O colega não observou que ele está em sofrimento. A família nem observa porque ele não para em casa. Daqui a pouco foi a óbito. Ceifou sua vida achando que aquilo ia resolver o desespero, a agonia que ele estava vivendo. E eu deixei uma substância só aqui que piora qualquer dor física, mas principalmente a da alma: o álcool. O álcool é a porta das desgraças, de jogos, de qualquer vício de droga ilícita, de alimentação do tabaco, da sexualidade desenfreada, de qualquer obsessor que chegar perto de você, dentro da negatividade que você está produzindo em qualquer setor da sua vida. O álcool é o fermento de todo o restante que não presta, só lhe afundando mais naquele poço sem fim de agonia e desespero. Ele não lhe anestesia. Se você acha que ele anestesia, é por minutos. Porque depois que você sai daquela ressaca, você está pior. Físico, psicológico e espiritualmente. Ainda ganhou os coleguinhas para lhe acompanhar. Você acha que destruir o seu corpo vai destruir essa tristeza, essa ansiedade, essa angústia? Estou falando dessa matéria aqui. Se eu destruir ela, eu vou aliviar o que está aqui dentro, querendo pipocar? Na questão 944, Livro dos Espíritos, diz assim: o homem tem direito de dispor da sua própria vida? Não, somente Deus. Quem lhe deu a vida não foi Deus? Só ele pode tirar o que é teu, ninguém mais. Para isso você teve um tempo de nascer. Um dia, a hora, está tudo registrado na nação do sertão de nascimento. E a hora de você ir de volta ao plano espiritual, só Deus sabe esse momento. Não lhe pertence. Está emprestado para você fazer o melhor uso possível e não para você encerrar quando você achar que não deu mais. Certo? Em toda parte do mundo, o suicídio ele representa uma conta bastante larga. Por incrível que pareça, às vezes países considerados de primeiro mundo, com a qualidade de vida excelente, morre gente pra caramba. Países como a Noruega, como a Holanda, como o Japão, Coreia, altamente econômico, vivem para trabalhar, altamente informatizados, tudo é eletrônico. E quando é que você para e respira? Tem a sobrecarga. Para vocês terem ideia, a cada 40 segundos, alguém vai tentar o suicídio no mundo. Conta até 40. Já foi um que tentou. A cada 40 segundos, no mundo, a cada 20 segundos, alguém tem que não consegue, graças a Deus. Certo? E no Brasil, a cada 13 minutos, alguém tenta. Sendo mais, em qualquer parte do mundo, os jovens estão de 15 a 29 anos, os mais acometidos, por incrível que pareça. E no estado aqui do Brasil, que acontece mais a tentativa de suicídio é no Piauí. Nos países do norte, nordeste, mas principalmente no Piauí. São estatísticas alarmantes. Então a gente precisa estar olhando um pouquinho de lado para a gente e para o próximo, que às vezes está pedindo ajuda e a gente não observou isso. É verdade, né?
a gente precisa atentar mais para essa parte do que está acontecendo ao nosso lado e a gente não percebe. Quando a gente vai ver a questão 945 do Livro dos Espíritas, diz assim: o que pensar do suicídio que tem por causa o desgosto da vida? Insensatos, por que não trabalhavam? A existência não lhes teria sido pesada. Lembra que eu falei do trabalho? A gente não veio para fazer trabalho material apenas. O trabalho não é isso aqui que a gente está fazendo? As relações interpessoais, cuidar do próximo, ter a caridade e a fraternidade com o próximo. Então, se eu me dedico a algo mais além de mim, dos meus problemas e de finanças, etc., eu vou encontrar o preenchimento necessário da mente, do meu espírito, para que eu vou ver que alguém tem problema mais sério do que eu e vou conseguir transportar os meus problemas, transpassá-los de alguma forma, certo? Na questão 946 do Livro dos Espíritos, diz assim: quer pensar do suicida que tem por fim escapar às misérias e às decepções deste mundo? Pobres espíritos que não tiveram a coragem de suportar as misérias da existência. Se você ganhou esta vida, foi porque teria alguma dificuldade para enfrentar. Ela pode se tornar mais difícil, lembra do poço que eu disse que vai cavando e afundando? Ou ela pode se tornar mais fácil. Depende de como eu enfrento, como eu estou pensando na situação, como eu estou enfrentando essa situação. Deus ajuda aos que sofrem e aos que não... E aos que não têm força nem coragem. As tribulações da vida são provas ou expiações. Felizes os que suportam sem se queixar, porque serão recompensados. Infelizes, ao contrário, os que esperam uma saída nisso que sua impiedade chamam de sorte ou acaso. A sorte ou o acaso, para me servir de a sua linguagem, pode de fato favorecê-los por um instante, mas somente para lhes fazer sentir mais tarde e de maneira mais cruel o vazio de suas palavras. Então, muitas vezes, o que você achou que seria uma atitude de saída, ceifando a sua vida, ela não deixa de ser apenas o momento ali que você teve aquele raciocínio e aquela ação, mas depois que isso aí acabou, você não sabe o que se transformou para o seu espírito. Ou, se você não conseguiu finalizar, você não faz ideia o que isso se transformou para o seu corpo material. Eu vou passar bem rapidinho aqui para vocês um vídeo. Eu espero que dê para vocês ouvirem.
parte que eu trouxe aqui para vocês, que eu estou tentando... Gustavo está aí? Mas eu vou fazer um papo. Deixa eu ver se sai aqui no meu vídeo, para vocês chegarem. Você ou seja, aqui fala do Setembro Amarelo, que foi um jovem que se suicidou. Os pais tiveram a iniciativa, não sabiam por quê, ou seja, faltou diálogo. Ele tem um carro amarelo, foi o qual ele se utilizou para o suicídio, ele gostava muito. E os pais começaram a alertar os jovens: não faça isso, né? Não save sua vida. Então, de repente, teve um movimento que eles não esperavam. Eles fizeram com que as pessoas desabafassem aqueles tormentos da sua alma e começaram a salvar vidas. E as pessoas escreveram agradecendo, dizendo por que não tentaram o suicídio. Aquela mensagem chegou como uma forma de alívio da sua agonia mental, espiritual, muitas vezes corporal. Vocês observam que ele chega e fala sobre o CVV. Então, o que é o CVV? O CVV, ele é o Centro de Valorização da Vida. Esse número de telefone aí eu vou deixar dentro das redes sociais aqui do Centelha. A gente vai estar falando o mês todo, mas falar do suicídio, ele é o ano todo. Não é só setembro. O 180 pode ser ligado em qualquer celular, de qualquer tipo de telefone, 24 horas por dia, todos os dias da semana. Para quem gosta de internet, eles têm e-mail, que você pode desabafar através de e-mail. Eles têm um chat, que você pode também estar lá conversando e desabafando. Cada pessoa que utiliza o CVV e ele começa a falar, começa a desabafar, ele só precisa daquele instante para que alivie os 15 primeiros minutos do impulso, da tentativa de suicídio. Cada pessoa que acessa o CVV tem uma vida salva. Ele só precisa falar, ele só precisa conversar. Eu vou falar bem rapidinho, porque o nosso horário já está ficando esticado. Eu já falei algumas partes na palestra. Existem dois tipos de suicídio. O suicídio doloso e o suicídio culposo. E a gente não faz ideia. O suicídio doloso, a gente tem aquela intenção, né, de realizar. Quando a gente nos percebe da importância de não atentarmos contra a vida, do corpo, tendo em vista que ao desencarnar só saímos da matéria e continuamos vivendo, percebemos que há outras maneiras que podem nos matar. Não somente através de arma branca, arma de fogo, ingerindo veneno, se jogando no trânsito. Existem outras nuances de suicídio que a gente pode estar fazendo paulatinamente e não estar prestando atenção, não estar percebendo. A gente precisa estar atento se não estamos a praticá-las. Mesmo aquelas que participam de religiosidade, que muitas vezes sabem que a vida não vai ser adiante,
Tem religiosidade que acha que a vida morreu essa carne, ou eu já vou para o purgatório, vou para o céu ou para o inferno. Mas não. Nós sabemos que a vida é o espírito que vai eternamente, e o que a gente faz aqui dá continuidade. Certo? Então, na lei humana, há crimes que são dolosos, que têm a intenção de realmente chegar naquele objetivo, e tem aqueles que você não tem a intenção exatamente de cometê-los, de fazer o mal. Um exemplo dos tipos de suicídio que são dolosos, que eu tenho a intenção de executar, que eu sei que vou morrer, que eu estou matando aquela vida, a minha vida. São o que eu disse para vocês, isso acontece bastante com o homem. Quem mais tenta suicidar é a mulher, mas quem mais consegue se suicidar é o homem. Porque o homem é violento. Ele vai logo para a arma de fogo, ele é certeiro e finaliza. A mulher vai tentar algumas vezes, e algumas vezes ela não consegue, ela tenta mais. Mas os dois casos precisam de ajuda. O homem, ele não nasceu para ser forte o tempo todo. Ele não nasceu para segurar toda a barra. Ele não nasceu para não chorar. Ele pode botar suas emoções para fora, que não deixa de ser homem. Ele precisa também. Ele tem essa fragilidade que nós temos. Entendeu? A mulher pode expressar mais a sua agonia, mas o homem em silêncio, ele também sofre, também passa por essas vicissitudes. Então, tomar o veneno, usar a arma de fogo, usar a bomba. Existem culturas que têm o suicídio honroso. Você ceifar esta vida que lhe foi emprestada não é honroso. Não é honroso. É covardia ou egoísmo. Tenham cuidado com essa preciosidade que você recebeu. Mas a grande massa da humanidade comete suicídios culposos. Imagine quem fuma ao longo da vida, desenfreadamente. Ele está queimando seu fluido vital. Imagine quem bebe sem moderação. Outra coisa que eu achei importantíssimo nesse estudo: as pessoas que são altamente irritadas o tempo todo, que têm o pavio curto demais, se estressam demais, elas estão queimando o seu fluido vital. Pessoas depressivas e que nada fazem para tratar a depressão. Você não está cometendo suicídio porque você está com depressão. Você está cometendo suicídio culposo por você achar que não deve tratar a depressão, por você ter preconceito de ser chamado de louco, por ir no psiquiatra, que ele é um médico da mente. Ele não é para você ir quando você já estiver louco. Ele é para ir para cuidar da sua saúde mental. E se está na doença mental, ele está lá para me ajudar. Ir no psicólogo não é vergonha. E daí, se o outro acha que você é, o outro pode achar o que quiser, a fantasia mental é dele. Quem está com a dor é você ou ele? Eu? Eu estou com a dor. Eu quero me livrar da dor. Mas eu não quero me livrar da dor acabando com esse corpo. Eu quero me livrar da dor que não sai daqui. Você sabe quanto é que dói o que está aqui na mente? Dói mais do que os ossos quebrados. Dói mais do que uma artrite, uma artrose. Dói mais do que um infarto. Dói mais do que as dores do câncer. Por quê? Para tudo isso você tem algum tipo de remédio para tentar aliviar. Uma dipirona para dor, um gel doutorzinho. Tem coisas. Na mente sai? Passa doutorzinho na mente? Não. Para um remédio psiquiátrico fazer efeito e lhe ajudar, demora de 7 a 15 dias. Você tomando corretamente. Você só vai mudar o seu pensamento se você for um psicólogo. Porque você se hipnotizou com pensamentos negativos, de medo, de fragilidade, de pavor, de insegurança, de achando que não era capaz. Quem vai ajudar você a mudar o pensamento para o positivo e ajudar o remédio a fazer efeito e sair daquele buraco que você se enfiou? Você precisa do profissional correto. Psicólogo, psicanalista está aí para lhe ouvir, para falar a qualquer dor. Se você não utilizá-los, realmente não vai sair daqui.
precisa sair por aqui e precisa da sua ajuda. Precisa que você se mexa. Ficar inerte em cima de uma cama sofrendo só vai estar cavando mais o seu pocinho. Você acha que eu já fiquei em cima de uma cama assim? Já. Você acha que eu já vivi? Já. Por isso que eu falei com tanta propriedade que o álcool causa. Você acha que eu já experimentei o fumo? Já. É um odor horrível. Um sabor desgraçado na boca. Não há conselho nenhum que eu já fiz. Você acha que eu já vivi uma situação jovem e de sexo desenfreado tentando apagar uma desilusão? Eu sei o que são essas dores. Porque eu já vivi essas dores. Eu sei o que é estar doente e aquela doença te consumindo. Eu sou hipertensa diabética. E faz 4 anos que eu tento lutar contra a obesidade que estava ceifando minha vida antes do tempo. Por quê? Eu comi compulsivamente. Eu estava me matando. E o pior, eu estava tendo noção que eu estava me matando pelo alimento. Um dia, eu venho aqui e conto o que é o limite entre a sanidade e a loucura. Eu não me considero louca. Eu agora passo a entender todos aqueles que têm qualquer tipo de dificuldade mental. Me respeito, eu tenho respeito por eles imenso. E tenho meu acolhimento enquanto profissional de saúde, mais do que qualquer outro, que chegue morrendo lá de qualquer coisa. Porque a dor da alma estava lá se perguntando. Foi a primeira pergunta que eu fiz para vocês. Dores e agonias da alma. Isso passa? Faz 1 hora que eu estou aqui com vocês falando de vários estudos que eu fiz. Há mais de 16 anos eu trato das limitações que a vida me impôs porque eu me cortei com coisas que não valiam a pena. Dinheiro. Eu já quis ter dinheiro para pagar as minhas contas, mas eu percebi que as contas não vão se pagar se eu tiver doente em cima de uma cama, ou pior do que isso. A busca por dinheiro foi que me levou à compulsão alimentar, à diabetes, e gastar dinheiro de mais de 1.100 reais para tentar me curar. E tive que ir à cirurgia para cortar parte do meu estômago e conseguir estar aqui falando com vocês. Eu não tenho vergonha, pelo contrário. Eu tenho prazer e orgulho de dizer para vocês que vou ao psiquiatra. Sabe por quê? Porque eu adoro a minha mente. Não existe nada melhor do que a lucidez. Você raciocinar se você quer ou não aquilo. Eu não sou refém da minha negatividade. Conheci psicólogos excelentes que me ajudaram. Ele não vai dizer o que, é que você tem que fazer. Ele vai mostrar como é que você está pensando errado. Me ajudaram a enfrentar coisas, a buscar oportunidades quando eu achei que nem tinha mais. E de repente eu consegui vencer coisas assim absurdas. Eu não considero nenhuma pessoa com qualquer dificuldade mental coitada. Ela não é coitada. Ela tem dificuldade em sair dos ciclos. Ela precisa de ajuda. Eu tenho 2 ouvidos para ajudá-la. Quem estiver aqui, nós estamos abertos aqui toda quinta-feira. Qualquer um de nós, estamos aqui para escutar vocês. Para isso tem os médicos espirituais. Para isso nós temos psicanalista, psicólogo aos domingos. Estamos abertos a cada 15 dias aos domingos. Quem tem dificuldade em falar com sua família, acha que o familiar não escuta, vem aqui que a gente lhe escuta. Converse também nas redes que a gente procura lhe responder. Mas não guarde suas emoções. Não deixe que as suas emoções levem ao sofrimento mental que acha que você tirando a sua vida vai fazer com que você resolva. Não resolve. O que é que vai acontecer com o espírito depois que ele conseguir a morte? Os familiares vão ficar chocados, impactados, tristes por um tempo. Quem é pai, quem é mãe vai sofrer bastante, porque ninguém gerou um filho para perder desse jeito. Mas
O restante da sociedade, pouco a pouco, vai esquecer, viu? Você não. Nós, se fizermos isso, não. O nosso espírito, eu me joguei na frente de um carro, eu me joguei de um prédio, tudo isso aqui vai espatifar. Quando eu morrer, se eu morrer na hora de Deus, vai assim bonitinho. Do jeito que estamos aqui, só mudamos de matéria. Essa daqui que é pesada, tchau, que não nos pertence mais. E vamos para o mundo espiritual com esse mesmo desenho. Então, cuide bem de vocês, viu? Tem que ir bonitinho. O que é que acontece? Você vai destroçar o seu corpo, achando que vai sair um tormento mental. Aí você vai com tudo isso aqui, com o pé de espírito desfeito, para fazer a sua passagem. Você sabe o que é que você ganhou, sempre na sua vida? Centenas de anos de sofrimento mental, foi com a mesma angústia, com a mesma ansiedade, com a mesma depressão, com o mesmo transtorno bipolar, com o mesmo medo, com a mesma dor corporal. E, aliás, pior, dependendo do que você vê com o corpo. Você vai com as marcas do envenenamento, você vai com as marcas do que você fez com o seu corpo. E para quem não sabe, aqueles que tentam suicídio se arrependem. O corpo vai com a feição do arrependimento, porque ele tentou voltar à vida, se livrar da opinião que ele teve naqueles 15 minutos, ou menos, e não conseguiu mais. Quando você for ver aquele corpo, aquela matéria no caixão, você vai ver a feição do desespero lá dentro. Então, lute. Ajude alguém que você sabe que sofre. E quem sofre, aprenda a falar. A família não escute? Quebra os dois copos. Grite ao vento. Mas bote para fora. Chute as panelas. Reaja. Você ser corrompido pela negatividade que você gera. Você perder esse bem precioso que você veio para crescer. Não vai fazer aliviar a dor. A dor tem solução? Tem. Se você quiser se ajudar. Se você quiser falar. Tem muita gente que está aqui para ouvir. Até se eu sair no meio da rua gritando, alguém vai me ouvir, nem que seja um estranho. E às vezes o estranho é quem vem te dar a mão. Quem vem ver se você quer ir para o hospital, para o CAPS. Não é vergonha frequentar o CAPS, não ouve minha gente. Vergonha é deixar de ir se eu necessito. Não é vergonha de nada. Não importa o outro. Importa se eu estou bem para fazer o meu papel nesta terra. Eu quero deixar uma última frase antes de eu dar os avisos. A vida é um milagre. Acordar todos os dias é ouvir como ouvir Deus dizendo: recomece. Eu estou contigo. Se Deus está comigo, por que eu vou me abandonar? É muita fraqueza minha, covardia, egoísmo, palavra que você quiser usar. Porque Deus não está longe. Antes de eu fazer a prece final, eu quero dar alguns avisos para vocês. Eu já falei que a gente atende aqui toda quinta-feira, a partir das 19 horas, e temos toda essa assistência. Se vocês souberem de alguém que necessita, pode trazer para cá. Às vezes não quer passar pelo médico espiritual, não é questão de religiosidade. Nós temos o auxílio, aí a gente tenta encaminhar, tenta ouvir da melhor forma, tenta socorrer dentro do que for necessário, que estiver ao nosso alcance. É, tentem, às vezes, aquelas pessoas que estão nas famílias de vocês ou de conhecidos, que já tentaram o suicídio, ou que estão, vocês sabem que estão bastante atormentados mentalmente, pode estar me procurando, aquela moça que está em pezinho ali chamada Sibeli. Dá o nome da pessoa que a gente bota nas orações de quarta-feira. As nossas preces estão lá para que a obsessão, a hipnose que essa pessoa gerou no seu pensamento negativo seja combatido com as preces. Nós estamos lá também tentando levar os bálsamos de Maria Santíssima. Perto ou longe, ela vai chegar em qualquer lugar. Aqui e em quem já fez sua passagem também. Certo? É, nós temos os estudos nas quartas-feiras, às 20 horas, para quem quer entender mais um pouco o que eu falei. A gente já discorreu sobre esse tema suicídio, mas a gente tem vários outros. É, temos também
as palestras que vocês acompanham aqui pessoalmente e pela internet, nas quintas-feiras. E uma coisa que eu sempre deixo na minha palestra, de um gesto concreto, que é a campanha do quilo. Então, quem puder, pode trazer o alimento para doar aqui. Não interessa o tamanho do alimento, nem a quantidade. Qualquer alimento não perecível ajuda a saciar a fome das 40 famílias que assistimos nesta casa. Certo? Então, toda doação ela é bem-vinda. Está divulgado nas redes sociais. Em breve, eu creio que terá um cartaz aqui com o número do Pix. Tem gente que prefere fazer o Pix. É mais, como eu posso dizer, não quer mostrar a sua caridade diretamente. Tem diversas formas. Nas redes sociais, a gente já começou a divulgar. Antes de eu fazer a prece, eu só quero pedir que quando vocês forem receber o passe final aqui, vão em silêncio, porque os trabalhos continuam na casa. Aí vão pouco a pouco para que todos recebam o tratamento necessário. Vamos fechar os nossos olhos. Vamos fazer as nossas preces nesse momento, pedindo primeiro ao nosso anjo de guarda, depois a todos os médicos espirituais, psiquiatras, psicólogos, todos que regem esta casa de Maria Santíssima, que eles possam nos ajudar, nos fortalecer com os melhores pensamentos possíveis para os nossos problemas, as nossas dores, as nossas agonias da alma, que nós possamos ser mais fortes do que elas e buscar as atividades que nos tragam alegria, com o próximo ou sozinhos, mas que nos façam florescer a cada dia, porque a nossa jornada não parou aqui. Ela é longa e é necessária para nós e para o próximo. Que possa ir na casa de cada pessoa que passa pelo sofrimento mental neste momento, que passou pelo pensamento do suicídio, que tentou o suicídio, e também para aqueles irmãos que já se suicidaram, que eles possam ser confortados com o bálsamo, com a luz de Maria Santíssima, e possam ter aquela agonia que ele ainda vive suavizada. Que assim seja. Olhe, as meninas comunicam que a partir do mês de outubro haverá mudança nos nossos dias e horários para o atendimento do Hospital Espiritual. Não vamos ter mais atendimento nos domingos. Isso é muito importante. Vamos corrigir aí o que eu disse. Não teremos mais atendimento nos domingos. Portanto, o atendimento para o dia 6 de outubro estará suspenso devido à eleição, que a gente tem que materialmente cumprir o nosso papel de cidadão, certo? Mas retornaremos ao atendimento no sábado, dia 19, a partir das 14h. Os atendimentos agora serão nas quintas-feiras, toda quinta, religiosamente estamos aqui, a partir das 19h. Quinzenalmente será os sábados, das 14h às 17h, certo? Vamos colocar nas nossas redes e pouco a pouco a gente vai aprender os novos horários. Então, a partir do dia 19 de outubro, começa nos sábados, 14h, estaremos aguardando todos vocês. Muito obrigado, boa noite, podem ir no passe silêncio.